Operação Caliban, bem-vindos ao show. Temos vários esquadrões desaparecidos na arcologia. Um deles entrou em contato há algumas horas, mas o rádio está em silêncio desde então. Isto é uma busca e salvamento com combate em território extremamente hostil. A colmeia é notória por sua crueldade. Esperem o pior. Aqueles guardiões são minha responsabilidade. Entrem, saiam e não morram. Como é colocar travas em portas de humano? O que eles estão fazendo aqui? Da vanguarda, sobre rituais da colmeia, muita coisa sobre experimentos com a morte. Eu não sei do que vocês estão se enfiando, Caliban, mas fiquem alerta. Quero vocês todos vivos quando isso acabar. Acho que a gente sair vivo daqui é o mínimo que a gente deve tentar. Sloane, você tá aí? Sai de cima dele! Não vou deixar você transformar ele! Eu rastrei a transmissão. Vamos nessa! Estão me ouvindo? Caliban? Caliban, estão aí? Senhor, não estão respondendo! Thank you.
transmissão veio dessa sala. Cadê aquele guardião? Isso é luz de vácuo. Como? Caiu. Olá! Alguém aqui? A gente está aqui para ajudar. Isso não faz sentido. Cadê o guardião que a gente ouviu? Espera aí. É algum tipo de lacre de conjuração? Tem uma rede de magia correndo fundo na arcologia, alimentada por luz de vácuo. Eles estão usando luz de vácuo para conjurar alguma coisa. Alô? Tem alguém aí? Acabei de ouvir alguém. Comandante Zavala, pode me ouvir? Sim, podemos te ouvir. Graças ao viajante. Mal posso te escutar. Deixa eu achar uma posição melhor. A colmeia não pode conjurar nada sem esses cristais. É bom ver você arrebentar as coisas. Esse lugar me dá arrepio.
desaparecido. Na escuta? Na escuta. Mais alguém com você? Não. Só a gente aqui embaixo. Em um pelotão de 9. Fomos pegos um por um. Eu vi uma feiticeira arrancar a luz do meu melhor amigo e transferir para algum tipo de cristal. Eles estão ceifando guardiões. Só se lembre, é melhor libertar essa luz do que deixar a colmeia usá-la.
avião caiu. Acho que eu tenho uma ideia. Vamos achar a Taeko. Taeko, a gente está chegando. Não! Não vem aqui para baixo! Guardião caído. A gente precisa usar os cristais contra a colmeia. Mas não tem nenhum cristal energizado nessa câmara. Qual o plano B? Esquece. A gente vai com aquele plano. Mas você disse que não tinha nenhum cristal? Ainda não. Bandido caído. Taeko. A gente vai te deixar orgulhosa, Taeko. Thank you.
Guardião caiu. Essa é a nossa chance. Guardião caiu. Queria ter tido tempo para pensar em outra forma, mas conseguimos.